Olá, eu sou o Newton e no vídeo de hoje a gente vai trocar uma ideiazinha aqui, a gente vai conversar um pouquinho, a gente vai dar uma lida aqui no sneak peek do Farm 3.0. O que é um sneak peek? É tipo uma olhadinha, né? O que tá por vir aí, o que a gente tem de novidade aí no Farm 3.0. E eu já vou adiantar para vocês que eu acho que esse farm aqui, galera, vai ser assim de longe o melhor, sabe? Eu acho que quando lançar esse farm aqui vai ser uma coisa absurdamente boa, né, pra gente. E eu vou falar o porquê depois. Enfim, vamos lá. Olha só, galera. Vamos ler aqui o anúncio todo, né? E eu acho que enquanto eu ler, eu vou comentar sobre, ou talvez a gente lê tudo e eu comento depois. Eu vou ver o que que eu acho melhor aqui pra gente. Então, olha só. O Farm 3.0 vai ser um simulador de farm, né, que vai te providenciar, vai te permitir crescer. Pera, crops? O que é crops? Vou ter que pesquisar aqui. Crops. Crops. Cultivo. Ah, tá. Enfim, é um simulador de farm que vai te permitir cultivar suas coisinhas, né? Criar undeads, isso aqui é bem interessante, a gente vai poder criar undeads, eu vou falar sobre depois. Eles vão falar sobre depois também. E você vai poder vender suas coisas por profit, por lucro, né? E a gente tem múltiplos tipos de coisas que a gente vai poder crescer, né? Poder cultivar. E cada coisinha dessas tem suas características únicas. Algumas crescem rápido, mais rápido que as outras, e outras te dão mais LE por hora. Outras simplesmente te dão maiores colheitas, né, no clima certo. Depois que você faz a colheita, a única coisa que você precisa agora é vender todo o seu produto no mercado para que você consiga ganhar, né, coisas, ganhar lucro na forma de PVU e IRE. É isso. Bom, como é que vai funcionar aqui pelo que a gente está vendo, né? A gente vai cultivar as coisas e a gente vai dar o harvest, né? A gente vai colher as coisas. E quando a gente colher essas coisas aí, a gente vai ganhar algumas coisas. Essas coisas, se eu não me engano, são aquelas coisas que eles falaram lá no AMA que serão materiais para criar outras plantas NFTs, certo? E aí você basicamente vai estar vendendo materiais para criar plantas NFT no mercado. E aí você vai ganhar o lucro, ou você também vai poder comprar isso de outros jogadores, né, para fazer mais plantas NFTs para você, pelo que eu tô vendo aqui. Entretanto, o farm não é a única atividade do jogo. Você pode criar undeads, que serão como pets, né, para ajudar na farm com algumas tarefas como colher, defender você de corvos ou aguar suas plantas. Então vai ser tipo assim, aguar sua planta automaticamente, defender os corvos automaticamente. Eu acho que vai ser isso. Eu acho que, gente, isso aqui vai ser muito interessante. Isso aqui é principalmente o que tá me deixando mais. Ah, sabe? O que tá me deixando mais empolgado pro jogo. Ó, vamos lá. Pesca, coleta de recursos e mineração também serão adicionadas. Essas atividades vão providenciar materiais para craftar itens. Não sei que itens serão esses, tá? Peixe para vender e para ajudar você a aumentar a sua farm para providenciar ainda mais um retorno maior. Mais importante, todos os materiais e LE ganhados poderão ser usados no modo PVE, e com isso você poderá estrategicamente construir um time das suas plantas para combater contra os undeads. Isso vai ser o seu método mais valioso, mais rentável para ganhar PVU. E quanto mais undead você matar, mais PVU você vai ganhar. Então, olha só, basicamente isso aqui, tudo que a gente leu antes, a gente vai ter isso aqui para providenciar melhoras na nossa farm, no nosso, não sei, né, no nosso, na nossa conta e no nosso time, para que a gente possa pegar um time de plantas ali e matar undeads. Quanto mais undeads a gente matar, mais PVU a gente vai ganhar nesse novo modo. Então, como vai ser? O jogo já tá mostrando aqui pra gente que a gente vai ter uma queima de LE dentro do próprio jogo. Você não vai necessariamente pegar o seu LE e converter direto para PVU. Você pode fazer isso, lógico. Mas ele falou aqui, ó, a principal coisa que você vai ter para ganhar PVU vai ser matar os undeads no modo PVM. E para matar mais undeads no modo PV, você vai ter que reinvestir o seu LE dentro do seu time ali, da sua conta.
Então, olha só, a gente vai ter um método para investir o dinheiro do jogo no próprio jogo, para então a gente aumentar o nosso lucro. Então, eu acho que isso aqui seria meio que funcionaria de uma certa forma como um anti-vendedor, tá ligado? Aquela pessoa que entra no jogo e vende depois de 5 dias, que ganhou R$ 10 a mais, entendeu? Eu acho que isso aqui pode ser um incentivo a mais para as pessoas continuarem jogando o joguinho. E é isso que eu sempre tô vendo aqui dentro do jogo, tá? Por mais que, tem nerf na conversão e não sei o quê, não sei o quê. Eles sempre mudam alguma coisa que, na verdade, tá fazendo as pessoas jogarem mais. E quem tá saindo é que não falei para vocês mais alguns vídeos atrás, há semanas, 2 semanas atrás, eu acho. Eu falei para vocês. Quem tá saindo porque só quer o lucro do jogo e pronto, sabe? Não tá saindo porque, ficou frustrado com o jogo. Eu fiquei até decepcionado um pouco ali, mas eu não sabia o que tava por vir. E eu sabia de todas as outras atualizações que eles tinham feito para melhorar o joguinho. Então, eu tô bem otimista com essa mudança aqui também, tá? Então, vamos lá. Eu nunca sei traduzir essa palavra aqui pra vocês, cara. Eu nunca sei falar ela em português. É incrível, é incrível. O jogo providencia uma visão isométrica e todos os jogadores vão poder customizar a farm deles de acordo com o que eles quiserem, né? Criando uma experiência realmente única para cada jogador. Olha só, parece que você vai poder colocar um rio no meio da sua farm se você quiser, entendeu? Então você vai poder colocar mais coisa de rio, colocar mais coisa de terra ali, talvez para cultivar mais. Certo? Eu não sei direito como vai ser isso aqui. Olha só. Com tantas formas diferentes de cultivo, sempre tem alguma coisa nova crescendo na sua farm, e não importa quantas vezes você jogar o jogo, se isso não for suficiente, vão ter várias outras formas de materiais só esperando para alguém como você para conquistá-lo. Recolhê-los de uma certa forma, né? Você nunca vai ficar sem coisas para fazer no Farm 3.0 porque a gente colocou nesse jogo um conteúdo completo, né? Só para pessoas como você que adoram simulação e sobre farms e ranches, eu não sei o que é ranches, mas é ranches, eu acho, né? Mas querem alguma coisa fresca com várias features de novo, véio. Features de novo. Várias coisas a mais, né, que os outros jogos podem oferecer. E a gente sabe que assim que você testar o jogo, a gente tem certeza que o Farm 3.0 vai ser um do seu jogo de simulação favorito. Então, galera, olha, eu tô empolgado, eu tô muito doido para jogar esse jogo. Sério, eu tô muito doido para jogar o Farm 3.0 porque eu acho que primeiro que vai ser lançado, né, realmente o aplicativo, seja para computador ou para celular, sei lá, né? Que você vai estar tá vendo a sua farmzinha ali. Não vai ser igual no site, né? Que você só vê suas plantinhas ali e pronto, e acabou. Não. Acho que você vai ver suas plantas, você vai ver a sua farm ali, você vai modificar da forma que você quiser, você vai plantar o que você quiser ali, você vai criar pets dentro da sua farm. Olha que interessante, criar pets. Gente, criar pet dentro da farm é bem interessante, tipo, bem mesmo. Eu não sei se esses pets vão ser NFTs, né? Poderiam ser NFTs esses pets, mas eu acredito que não vão ser, tá? Acho que vai ser um investimento dentro do jogo que não vai ser um NFT que você vai estar comprando. Enfim. Pera. Deixa eu dar uma olhadinha. O que mais que eu poderia falar sobre isso? Eu acho que esse modo que eles vão aplicar aqui vai ser o mais próximo com certeza até agora vai ser o mais próximo do jogo final. Mas eu acho que o quesito mudança, talvez ele seja o que mais vai se aproximar de uma vez, entendeu? Vai ter a maior mudança do que tá agora para o mais perto possível do jogo. Obviamente vão ter algumas melhorias depois, mas eu acho que isso aqui vai ser o que mais vai dar o um gostinho do que o jogo oficial vai ser pra gente. A gente vai poder pescar, a gente vai poder criar coisas, cultivar coisas para conseguir recurso, e a gente também vai poder combater contra os undeads para ganhar lucro, para ganhar o nosso querido PVU. Então, olha só, eu acho que isso aqui vai ser bem interessante para a gente, sim, viu? Eu acho que vai ser, como se diz, vai ser a melhor fase do PVU,
sendo sincero, acho que vai ser a melhor fase. Você vai precisar reinvestir dentro da farm para ganhar mais lucro ainda, sabe? Então, não vai ser, ah, tô farmando, eu transformo meus negócios para ganhar LE, e aí depois que eu transformar meus negócios para ganhar LE, a gente vai lucrar e pronto, acabou. Não, não. Não, não vai ser assim. Pode ficar tranquilo. Mas é isso, viu, galera? O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se não gostou, pode deixar os likes, mas fala aí nos comentários por que que você não gostou do vídeo. E deixa um comentáriozão aí pra gente também. Entra no meu Discord. E eu não sei mais o que falar. E é isso. Papai, amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. E eu fui.